Fala aí, seus zoados, beleza? E hoje, galera, começando mais um vídeo pra vocês aqui no canal do Lana Norte, rapaziada. Mas é o seguinte, hoje eu vou tirar a máscara, tira a máscara. Eu vou invadir, mano, a casa da Dani. Doce pro fim, papo, coloca a máscara. Mano, eu vou invadir a casa da Dani agora. Eu acabei de chegar, tá ligado? Só que é o seguinte, o Cris me atendeu e a Dani tava tomando um banho. E eu falei, quer saber, mano? Eu vou falar que eu vou invadir a casa da Dani, então. Se o Cris abrir a porta ou a Dani, eu já vou chegar na invasão, tá ligado? Pode ir, mano, você vai chegar com isso aqui, ó. Você vai chegar muito louco. Já tá uma pesada já, mano. Se a gente chegar ali, mano. Você fica de boa. Entra e fica de boa, não, irmão. Não, não fala nada, não. Vai. Deixa eu encostar. Não. Peraí, irmão. Vai. Se ele contar pra Dani, morreu? Não, ele não vai contar. Se ele contar. Vou apertar a campainha já. Vai. Mas segura aqui a câmera. Rapaziada, já deixei uma GoPro ali. Eu vou ter que ficar aqui, ó. Isso. Já deixei uma GoPro. Ah, lá, Vitor, muito bom. O que já deixou? Olha o cachorro, Ó, irmão, seguinte! Eu não aguentei, mano. Cara, que função, mano! Eu não aguentei, viado. Cachorro quase passou no centro. Na hora que ela abriu, eu já entrei. Cheguei, tio. Cheguei, mano. Aê, mina do baile. Eu esqueci agora, velho. Eu cheguei normal. Deixei as malas ali, pá. Você tava tomando banho. Eu falei, quer saber, mano? Peguei essa arma aqui escondida. Ai, meu Deus. Esse aqui eu já tinha trouxido. A GoProzinha mocadinha. Nossa, o Cris deixou a GoPro num lugar estratégico, velho. Não, vai pegar a funinha assim. Que vergonha. Cheguei, queria chegar diferente. Seguinte, a gente trouxe uma carninha, um churrasquinho. Ai, bora comer? Bora, Gatão. Bora comer? Bora. Estadinho aqui assim, ó. Nossa, mano, eu vou fazer o seguinte: vou preparar um churrasquinho. Aham. Né? E quem que vai assar, né? Você? É, fazer o quê? Melhor churrasqueiro. Ah, moleque! Sentiu pressão aí, né, mano? Não, mano, é top vir aqui na sua casa, mano. Na moral, a resenha aqui. Eu gosto aqui. Muito de você estar aqui, mano. A vibe fica tipo. Ô, Calminha, agora eu quero falar uma coisa pra você. Fala. É com amor, eu e eu bebi. É, você não sabe. Você não sabe fazer uma boa ação. Você não sabia que era eu? A formiguinha veio. What? Sabe quem chegou na hora? No elevador abriu na hora. O Cauã! Chegou na hora! Sabe as orelhas saindo do vovô? Você fica quieto aí, irmão, que eu vou gravar um vídeo aqui rapidex. É, ele. Sabe quando você é liberado pela polícia? Tá moço. Mano, é isso, cheguei. A gente vai tomar uma larguinha, fazer um churrinha. Daqui a pouco, tomar um Jax. Mano, era uma brincadeira só. E é isso aí, mano, tá de volta. Aquele quartinho ali continua meu, né? Você já sabe aí onde que é o lugar de vocês. Pegar as matras, trazer as coisas. Meu amigo. É isso aí, mano. Vamos comer. Ei, meu amigo. Cheguei, mano. Assustei a Dani. Ele sabia, tá? Eu sabia. Eu ouvi um grito agora. E ele sabia. É sério. Aí eu falei pra ele, da próxima vez chega com menos emoção. E você não falou, né? É, ele parecia depois do enquadro, tá ligado? Vai, mete o pé aí, vem, entra aí. Não, tá bom. Ele entrou rapidinho. Ele falando assim, vai lá abrir a porta, vai lá abrir a porta. E o negócio... Valeu. Vai lá abrir a porta, falei, não abre tudo, eu tô fumando aqui, vai lá. Não, foi você. Ah, é porque ele já sabia. A mano, te mordeu? Não, ele latiu. Quase, ela latiu, vi, tava lá na escada. Ele me mordeu, eu falei, pronto, mordeu o Léo. Tô vendo que você tá pra uma narguinha. Dani. Nossa, mano, na moral, de quem tá fumando seu Roshki? Agora é eu. Era o Thiago. Ihu. Thiago Moscou. Minha vez. Nossa, não posso fumar pro primeiro? Não, sai fora. Não, esse vídeo vai dar bom. Na moral, vai. Eu vou te chamar pra gravar no meu canal. Qual? Tocando funk na MPC. Ideia? É, ah, não acredito. Eu vou gravar com você e com o Thiago. Não acredito. Já até me deram um gole aqui, já parece que aqui, toda vez que vem aqui, é complicado vir aqui, galera. Não a é? A gente é muito eu bem gosto, recebido. É, mano, o narguinho é montado. Meu amigo, fala uma coisa pra você.
Nossa, que delícia aqui. Leozinho gosta. Mano, é sério. É Jack, Jack. Tá ligado já? Posso fazer só um tum no meu vídeo? Ligando, deixa eu ver se tá pegando. Nossa. Não, tá tocando um Bluetooth de alguém. Pode tirar esse Bluetooth aí, pelo amor de Deus. Eu quero fazer um tum. Dani, só eu vou mostrar pra você que eu já fui DJ! Ah, sai fora! Sai fora! Eu já fui DJ, viado! Ah, sai daí! Mano, te juro! Mano, eu quero fazer um. Não, mas ainda não mostra porque eu nem vi ainda o kit. Calma. Não! É, vai dar spoiler no vídeo dela! Então dá spoiler no vídeo dela! Cadê o Bruno, Vlogs? Vai pra bosta! Faltou o Bruno, Vlogs! Vai pra bosta! Mano, na moral, tô feliz de estar aqui! Vamos fazer um churrasquinho, a Dani vai ligar esse bagulho aqui! Vamos fazer. Mano, na moral, você sabia que ia vir, mas não sabia que ia chegar desse jeito, desse pá, jeito, né? Não. É, ó, chegamos. Mano, vamos tomar então já um Jackinho. Que eu gosto de Jack, é gostosinho. É, rapaziada, vamos fazer o seguinte então. Vou fazer um churrasquinho, na verdade o Thiago vai fazer. Na hora que tiver saindo as carninhas, mano, vamos comer. Eu vou dar spoilerzinho nesse negócio. Pelo menos um twin eu vou fazer. É, esse faz aí, Léo. Aí, viu? Esse é do kit antigo, pode fazer. Eu não sei. Ah, não, vou perder no seu vídeo, então. Não, vou perder. Ah, não, ela sabe. Não, não vale. Não, isso aqui vai... Você vai me ensinar, então, no seu vídeo. Ah, vai. Nossa. Agora você vai fazer o churrasquinho. Ah, sai, pô, deixa local, ó. Não, sai, pô, você vai fazer churrasco. Ah, não, nunca mais, não estraga o que você fez, sai. Mano, na moral, vamos comer. Bom, rapaziada, já estamos nos outros dias, porque, Dani, por que invadir sua casa? Por quê? Por quê? Por quê? Pode falar, pode falar. Vai levar na Londrina agora. Mano, eu vou levar vocês pra Londrina. Agora? Nesse momento. Você tá ligado? Ela não tá levando fé, ela tá achando que é brincadeira. Não, né? Não tá levando fé. Rapaziada, é o seguinte, a gente já tá pronto. Eu vim pra São Paulo, eu vim buscar a Dani e o Cris pra ir pra Londrina, tá ligado? A gente ficou tipo uns 3, 4 dias aqui, aquele churrasco que eu falei que ia ter, já comi. Não teve. Mano, já foi. E tipo assim, eu fiquei todos esses dias falando, Dani, vamos pra Londrina, vai ter um monte de bagulho, tem Porto Rico, tem jet ski. Não falei? Tem acampamento. Acampamento. Mano, tem tudo. Então, mano, lá em Londrina vocês vão ver uma... Vão viver uma vibe diferente. Por me fugir? Foi embora. Borbinha, você quer ir com nós? Ela quer, não. Você quer conhecer o Rambinho, não, lá em Londrina? Não quer, ela quer ficar em casa. Vai comer ela inteira. Mano, então rapaziada, vai ser a viagem pra Londrina. Eu invadi a casa da Dani pra buscar ela pra ir pra Londrina, tá indo geral. Tá indo, Cris. Mano, seja muito bem-vindo lá pra Londrina, nossa casa. É o invasado, família, tá ligado? William vai fazer uma boa viagem com a gente também. E as meninas vão ficar aqui pra cuidar da casa da Dani, certo? Vai ficar tudo em ordem? Porque... Aqui, o dia que eu fiquei aqui, nessa bagunça. Mano, vou falar uma coisa pra você. Ó, oh, tá dando um carinho da Furby. Nós vai voltar, tá, Furby? Tadinha, né? Tá querendo ir junto, ó, olha. Também tô aqui, meu Deus. Ai, meu Deus. Vamos partir nessa? Na moral, partiu. Mano. Partiu. Eu vou levar. Fala uma coisa pra vocês. Tô com saudade de casa, hein? Meu amigo. Porque, rapaziada, eu não expliquei muito bem, mas já faz alguns dias que eu tô aqui. Fiz uns bagulho no dente. Levei a câmera dos meninos pra arrumar. Todos esses vlogs que foi saindo aqui, eu já tava aqui na Dani. Só que, mano, esse dia é específico pra chamar todo mundo pra ir lá pra Londrina. Nós já então, tá indo agora, de mal. Nós já tá indo agora. E, velho, quando chegar em Londrina, vai ser, tipo, surreal, tá ligado? E, rapaziada, voltei, mano. E é o seguinte, tá ligado? Eu vou começar a explicar um pouquinho mais sobre esse vídeo, porque tá meio perdido e eu não quero que vocês fiquem perdidos aí do outro lado, demorou? Seguinte, rapaziada, a gente veio num lugar aqui comer. A gente já tá indo pra Londrina. Esse aqui é o carro alugado que a Dani alugou pra ir lá pra Londrina. Mano, é um carro muito top, muito bom. É um carro bem espaçoso. Mano, eu vim aqui no dentista e eu tô com a boca bem... A boca meio anestesiada, tá ligado? Às vezes a palavra vai embolar. Mas é o seguinte, quero deixar tudo explicadinho pra vocês, então vem comigo. Mano, vou parar a câmera aqui, ó. Mano, vamos ver se vocês estão me vendo bonitinho aí. Estão me vendo? Bom, rapaziada, é o seguinte, o que eu queria falar pra vocês é que o quê?
Mano, eu fui passar essa semana lá na casa da Dani, porque eu tinha vários afazeres lá em São Paulo, certo? Mano, eu arrumei minhas lentes. Mano, minhas lentes, tipo, fiz uma limpeza e tudo mais. Pra quem não sabe, eu faço minhas lentes com o Dr. Paulo Antonioli. Mano, é um dentista muito especializado em colocar lente nos dentes. Seu dente amarelo e tudo mais, mano, ele deixa o dente branquinho. Mano, eu fiz a parte de cima, aqui, ó. Vocês estão vendo? Mano, eu acabei de comer. Se meu dente estiver sujo, mano, desculpa. E a outra coisa era colocar lente no dente de baixo, tá ligado? Mano, já tá tudo preparado, tudo certinho pra mim voltar e colocar na próxima semana. Ok, fiz isso. O que eu precisava fazer também era levar a câmera dos meus amigos pra arrumar. Mano, enquanto eu fui levando a câmera deles pra arrumar, o que eu fui pensando? Mano, a Dani podia ir comigo pra Londrina, tipo, eu convenço eles ir lá pra Londrina comigo, por quê? Semana que vem eu vou voltar pra São Paulo de novo, colocar lente na parte de baixo. Então era o quê? Eu vou pra Londrina, a gente vai acampar, eu volto com eles pra São Paulo e eu fico mais uns dias em São Paulo, tá ligado? Então a gente vai fazer essa trip de viagem junto. E, mano, eu acho que vai ser muito da hora gravar tudo isso pra vocês. E no meu canal, mano, no canal da Dani também, ela voltou a gravar freneticamente. Mano, animei a Dani a voltar a gravar, tá ligado? Então eu acho que vai ser uma vibe bem da hora. E outra, eles nunca foram lá pra Londrina. E velho, esse é o propósito desse vídeo, tá ligado? Eu invadi a casa da Dani do nada pra poder fazer todas essas coisas, né, Dani? E aí, Léo? Tá, tô contando um pouco desse vídeo perdido pra rapaziada, tá ligado? Tem que explicar, né? Ah, tem que explicar, mano. Do nada, eu falei pra Dani que ia pra São Paulo. No outro dia eu já tava. Ou seja, cheguei invadindo, não sabia nem se podia, tá ligado? Sempre pode. Sempre pode. Ah, você também, mano. Agora todo mundo já chegou. E um pouquinho antes só pra conversar com vocês. Mano, esse carro aqui é nervoso pra dirigir. Você acertou no carro, Dani, de verdade. Gostosinho pra dirigir. Muito bom, né? Nós tava 130, você viu? É, 130, o carro de boinha. Mano, na moral, é um carro muito gostoso. E a gente sim tá partindo pra Londrina. Mano, vai ter muita coisa da hora. Dani, eu falei pra eles que a gente tá indo pra Londrina. A gente já tinha combinado, tipo, de você ir comigo. Aí depois eu vou colocar lente nos dentes de baixo pra ficar tudo branquinho. Você vai voltar comigo de novo. Aí eu vou voltar pra casa dela de novo. Aí a gente vai fazer essa trip de viagem, tá ligado? Vai ser muito da hora, acho que, pra vocês verem. Então se vocês acompanhar todos esses vídeos, desde o vídeo de agora, que é o começo dessas... O começo de viagem? Se você acompanhar o resto de tudo que a gente vai fazer, você vai pegar o time de todos os dias certinho, tá ligado? Você vai assistir como se fosse uma série. Todo dia vai ter vídeo do que a gente vai fazendo. E tipo assim, o próximo vídeo de amanhã é a Dani lá em Londrina. Tipo, todo mundo lá, tá ligado? A mesma resenha, você vai conhecer todo mundo. É, velho. Tipo, vai ser da hora, tá ligado? Porque eu já vi meu quarto. É, mano. Ela vai ficar lá no quarto do Ti, mano. Tomara que, tipo assim, seja tudo arrumadinho, tudo bonitinho. Ah, é nóis. Ah, mano, eu acho que... É até surpresinha, o diabo falou comigo aqui, tá ligado? Mano, vocês vão ver tudo, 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 tudo mesmo. Então, só pro vídeo não ficar perdido, quis explicar tudinho pra vocês. Agora, sem mais enrolação, vamos partir pra Londrina. É, vamos nessa. Vamos nessa, rapaziada. Bora? Marcha, marcha na boneca, rapaziada. Mano, vou ir dirigindo, daqui a pouco nós volta. Bom, rapaziada, seguinte, mano, cheguei aqui em casa já. Mano, tá todo mundo desfazendo já as malas, pegando as malas do carro. Mano, demorou pra caralho. Meu Deus do céu, velho. Tava fugindo, mano. Eu falei. Mas e ainda é Londrina lá na frente. Teve uma hora que tava, tipo, a uma hora de distância. Aí passou uma hora. Eu falei, quanto tempo tá, Léo? Uma hora. Eu falei, como assim, velho? Eu dormi? Mano, na moral, demorou muito. Porque a gente veio meio de boa. Normalmente quando eu vou... Brau! 350 por hora. Foi 120. É, não, mas foi bem, bem de boinha. Na hora que eu fui acelerar, a Dani falou assim, pelo amor de Deus! Pelo amor de Deus! Aí chegamos agora. Aí tá top. Chegamos de boa. Meu amiguinho, Regimin. Tá fazendo iluminação pra nós. Ficou aí já no... Tecnologia nova. Tecnologia da NASA. Mano, vamos conhecer a casa? Vamos conhecer? Agora? Vamos fazer o seguinte. Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Num próximo vídeo já vou mostrar a casa pra todo mundo. Eu acho que é melhor, porque... Mas de dia. Isso, de dia. Vai dar todo mundo. Mas pra tomar uma Jack e fumar um Narco. Ah, não. Você é dos meus, Aí, conhecer a casa amanhã? Amanhã. Todo mundo cansadão? Hoje vamos de boinha. É, eu acho que agora tá todo mundo até dormindo, tá ligado? Então... Tá ligado? É, vamos deixar pra amanhã. É, tá ligado? Rapaziada, eu vou deixando esse vídeo por aqui, mano. Consegui trazer todo mundo aqui pra Londrina. Então é isso. Valeu, falou, fui.